O que está acontecendo em Recife agora aconteceu também na Paraíba. Nesses 20 anos de governo, PT, PCdoB, essas coisas, eles aprenderam a saquear e quebrar lojas. Eram os protestos que eles faziam. Vocês lembram? Fica querida. O que é que eles faziam? Quebrar loja, levar televisão, roubar ar-condicionado, lavadora, gente com um tanquinho na cabeça. E eles querem isso de novo. Estão com saudade. Então, o que é que o governo fazia? O governo tira a polícia de lá. Deixa eles brincarem. Deixa eles quebrarem, picharem, fazer cocô no chão, tirar, mostrar peito, mostrar... São movimentos sociais que estão protestando. Tudo mentira, tudo balela. Tudo recebiam dinheiro, água mineral, transporte, cachê e lanche. Isso aí é puro, é a maior verdade do mundo. O que está acontecendo em Recife é, como o Ricardo falou, na Avenida Boa Viagem, em 7 quilômetros de avenida, policial colado no outro, parecia 7 de setembro. No centro da cidade, onde estava uma meia dúzia de maconheiro quebrando as lojas, bando 10 policiais de longe, se meta não, não vá não. A ordem já está dada, não se meta. Elis, na Paraíba eu conheci um senhor muito simpático, que ele me falou de Siqueira, eu tinha 2 lojas aqui em João Pessoa, a do centro da cidade era a mais bonita que eu tinha, toda em vidraça, coisa mais linda. No segundo protesto que teve aqui, eu tive que fechar, porque quebraram todos os meus vidros, entraram nas cadeiras de dentista, picharam, fora Temer, Lula livre, fica querida, e é isso que eles querem. De novo, eles querem isso. Tu acha que maconheiro tem dinheiro para comprar uma lata de tinta? Não tem, não. Alguém financia. Quem? Sabe o que? É roubo, é assalto. Mas sabe o quê? Tiraram as armas primeiro da gente. Acompanha meu raciocínio, Brasil. Plebiscito do desarmamento. Primeiro vamos desarmar o povo. Desarmou o povo, temos poder sobre ele. Sabe quem são essas falas? Adolf Hitler. É. Tiraram as armas do brasileiro. Convenceram você a sair de casa e ir na Polícia Federal entregar sua arma. Para ganhar 100 reais. O que é que aconteceu? A violência triplicou. Os assaltantes fazendo a festa. Traficante comprando AR-15.40, AK-47. Fuzil. O que é que aconteceu? Morte em cima de morte. Se eu pegar os números aqui, você vai dizer. O que é isso? Mas enquanto isso, fique em casa. Que eu vou fazer origami. Foram os mesmos que participaram lá atrás desse plebiscito do desarmamento. Sabe o que é que eles faziam? Pombinha da Paz. Morando no Leblon, meu amor. Ô, meu amor, no metro mais caro do Rio de Janeiro, com segurança 24 horas, aonde você vai, você existe no contrato de segurança, 6, 8 seguranças. Desse jeito é muito bom. E o povo do Brasil? Aí desarmaram o seu povo. E depois, nas universidades federais. Na cabeça da meninada. Isso foi, acho que foi a pior covardia que fizeram. Você entra na Universidade Federal com uma vitória. Pai e a mãe feliz, ele passou na Universidade Federal. Que riqueza! Quando chegava lá, isso é uma minoria, tá? Um professor de 40 anos... Quem namora com o pai e com a mãe, maconheiro, de barba e coque, dizendo que Che Guevara é um exemplo, Maduro é um exemplo, Karl Marx é um exemplo, acabaram com a juventude. Sacanearam com o povo brasileiro. Aí vocês querem isso de volta? Volta não, meu lindo. Volta não, por isso que eu digo presidente. Tá na hora, presidente. Come on! Tá na hora!